deixou na pior. Você tá bom. Eu liguei pro telefone que você me deu, a minha pousada da sua mãe, só que dizia que não era lá. Que eu ia dar um recado. Sacanagem, né? Esse Mike, não suba aí. O advogado já não tinha como fazer ligado pra você, mas é rápido. Minha vida, anda, correndo, correndo, anda, balançando o rabo do gato, anda, gato. Você vai quê? Você tem mais pontos pra acertar aí fora, tá ligado? Esse Michael. Oi. Que é isso?